cidade de Lolé, do Algarve, em Portugal. Thank you all for coming. It's a pleasure to receive you in my country, in Lolé, Algarve, Portugal. Estou muito contente, muito satisfeito por termos chegado a esta fase. Gostaria também de aproveitar o momento para entregar um livro ao Sr. Presidente da Câmara, que vai ter acesso hoje pela primeira vez ao booklet. Sr. Presidente. E também ao Sr. Presidente da Confederação Mundial, Frederico Deschamps. Portanto, eu sou Francisco Agoi, quem não sabe, já faço parte de três do familiar do Guardião, com o professor Vitorino Matone, 96, com a Lima Freire, 2009, e agora com o professor Gonçalo Pescada, 2019. Portanto, o Algarve já vai com quatro troféus de Elda Guardião. É uma prova do trabalho que se vive a fazer ao longo prático da minha parte, que é 30 anos. A 39ª troféu de Elda Guardião vai agora para o ar. Temos trazido aqui pessoas de toda a parte do mundo, da Rússia, da Eslovénia, da Sérvia, da Itália, da França, sei lá, da Espanha, tantos países. So, I was there a few months ago trying to organize a thing, but we got done with trying to organize a thing. It's usually because you organize so good, you have so much experience, and the municipality here never say no to everything, so thanks also to the municipality. A partir de hoje, até ao próximo sábado, esta cidade vai acolher músicos e intérpretes de excelência, que se vão reunir em palco para uma semana intensa de atividades, com concertos, palestras, workshops, para além da eleição do acordeonista campeão do mundo de 2019. E eu acrescentaria, não está aqui, mas ouvi a sugestão de Francisco Savoia, seria bonito para aquelas pessoas que tivessem interesse fazer uma pequena visita ao Museu do Acordeão, pelo menos aqueles que manifestassem algum interesse, a Câmara, na medida das suas possibilidades, procurará, ainda que acima da hora, colaborar com o transporte. Pela Câmara Municipal, não Câmara, Confederação Mundial do Acordeão. A 60ª Troféu Mundial do Acordeão é considerado pela crítica especializada como o evento de maior prestígio na arte de tocar este instrumento. Em 2019, o 69º Troféu Mundial do Acordeão terá lugar de 3 a 9 de novembro na cidade de Lolé. Uma semana intensa de atividades, concertos, palestras, workshops, onde os melhores acordeonistas a nível mundial estarão reunidos para apresentar performances no mais alto nível e eleger o acordeonista campeão do mundo de 2019.